Flying out of space. Don't look down. This house.
Deixa ele vivo, Cadê o negócio pra da ele se arma, cara? escape. Mata ele não, né, Brian? É, Vai não, curando, vai curando. Deixa ele sem nenhum buff aqui que ele vai ficar inútil, filho. Mesmo se a PT levantar. Se o boy der respawn. É. Os caras castela pra porra, mano. Vou dar debuff, dá tudo. Tô batendo nele na porrada. Ó. Só no soquinho.